aqui agora com o doutor Fábio Corrêa, do Ministério Público, promotor público, e o município de Itanha está sendo presenteado com uma motocicleta que vai ajudar no serviço de proteção ao meio ambiente. Doutor Fábio, essa conquista se deve de que forma? O Ministério Público, por meio da Promotoria Regional Ambiental Teixeira de Freitas, tem cobrado muitos municípios para a sua estruturação do Sistema Municipal do Meio Ambiente. Isso exige atuações no licenciamento ambiental, na fiscalização, capacitação dos seus agentes. E para que isso ocorra, a Secretaria, ou no caso de Itanha, a Diretoria de Meio Ambiente, ela precisa de equipamentos para exercer a sua função. Então, eu fico muito feliz que a prefeitura tenha se sensibilizado com a causa e tenha então conseguido uma motocicleta para que essas ações de fiscalização elas sejam efetivadas dentro do município. Uma outra pergunta bastante peculiar no momento é a respeito do lixo das vias públicas, e muitas vezes o município tem feito seu papel, mas o que o Ministério Público pode estar pensando em consenso com a Secretaria de Meio Ambiente para estar conscientizando a população nesse sentido? A campanha de educação é sempre muito bem-vinda, né? Antes de se pensar em punição, em qualquer tipo de multa, advertência, uma campanha maciça por meio da rádio, ela é sempre muito efetiva, né? Agora, Itaim, já há 5 anos, participa de um programa do Ministério Público de Educação Ambiental, que é o jornal Eco Kids. Então, por meio dele, as crianças, elas são capacitadas e o material que elas realizam na escola fazem parte de um jornal. E essas crianças, elas voltam para casa e começam a exigir dos seus familiares, dos seus vizinhos, atitudes mais ecológicas. Então, um outro bom caminho é essa educação nas escolas, porque é só por meio dela que a gente vai conseguir resolver esse problema. Ao lado do secretário de Meio Ambiente e Turismo, também aqui temos a prefeita Zuma. Prefeita, mais uma conquista para o nosso município. Ah, com certeza. Isso aí é uma vitória para o meio ambiente, na realidade, né? E o Ministério Público também agindo junto com a equipe do meio ambiente, junto à Secretaria do Município, tem feito esse trabalho e é mais uma ferramenta para estar se usando em prol da preservação do meio ambiente. Secretário de Meio Ambiente e Turismo, Ivan Curvelo. Ivan, a aquisição desse veículo agora, a origem dos recursos. É o fundo FUNDMAI, Fundo Municipal de Meio Ambiente, tem um fundo específico para o dinheiro arrecadado das licenças ambientais, é depositado nesse fundo e, em parceria com o Ministério Público, desenvolver ações educativas em prol do meio ambiente. Então, esse dinheiro, com a transparência da prefeita Zuma, parceria com o Departamento Meio Ambiente, e o relatório semestral do MP, o Ministério Público, a gente está desenvolvendo essas ações e a moto chegou num bom momento para a gente fazer o monitoramento, a fiscalização, a vistoria e fazer um acompanhamento mais eficaz, tornar um trabalho mais próximo, digamos assim, do meio ambiente, né? A secretaria tem um cronograma para esse tipo de trabalho? Sim, a secretaria tem uma equipe formada por biólogo, engenheiro de minas, engenheiro florestal, que é biótico, abiótico, e tem o apoio do consórcio construir junto ao Ministério Público. Quando não é da competência do município, que não temos técnico formado com know-how para tal atividade, a gente recorre ao consórcio construir, que tem um corpo técnico formado e com know-how específico em cada área para nos atender. Pronto, nós só temos a agradecer a entrevista aqui, que foi maravilhosa e bastante esclarecedora, e o povo agradece e Itanha fica feliz.